Fórum Organização Não-Governamental Timor-Leste FONGTIL, ne relatório monitorização descobre irregularidade no lacuna barrac com a programa vacinação. Lihusi conferência ba empresa sexta ne, diretor executivo FONGTIL Daniel dos Santos Carmo Hateten e a Centro Saúde Balun e a município de Li. Comunidade la satisfaz o atendimento pessoal saúde. Tamane tuir informação nebe sociedade civil recolha médico sira halo teste o enjira acontece ti a reagem ba habitante nebe simu vacina. Descobremos pessoal saúde la foi importância ba comunidade hodi informa sir ne história moras. Sociedade civil nemos descobre município Bobonaru e suku Balun comunidade continua trauma. O acontecimento Hilária de Jesus nebe mate ha foi simu vacina AstraZeneca. E aposto remissio suku hau toho comunidade sira se trauma hela ho acontecimento iha Bobonaru. Nunei iha de 8 de julho de 2021, emana in sanuri sinidadet, sanulore sinidadet, ma voluntariamente mai simu vacina. Ne participação menos de tebe se relaciona ho situação nebe acontece iha Bobonaru iha semana koto. Iha suku daudu posto kailaku, município Bobonaru, comunidade halai tiha batos, tambatau, relacionado simu vacina, relaciona o acontecimento de suku lorba, posto Bobonaru, município Bobonaru, nebe emaida a simu vacina, depois la convida, então comunidade de suku daudu, sira halai tia batos, no ser nenhum humor matan, takatia. E a posto maliana, kailaku no balibo, cartão kinur hotu, nune população sira la coi simu vacina, tamba sira suzere, atu hein cartão kinur iha mak sira foi basimu basina que está unida né ita questiona semana kotuk mai be até agora sira resolve no se resiste na fata ni município sira uhin hau temen esam Bobonaru. Diretor nemos acrescenta sera de civil la hare ministério obras públicas liu liu e detalhe ni envolvimento e programa vacina né tamba iha posto vacinação balu la iha eletricidade hodi asegura 12 vacinação continua malirin. Notamos Ministério da Administração Estatal, SECOMS, no MAPCOMS, lá é envolvimento e é programa vacinação na RASIC e é terreno. Também atividade e campanha na socialização menos liu, para a comunidade liu-liu, com um efeito positivo, no negativo se vacina. Recomenda para o Ministério Assunto Parlamentar na Comunicação Social, no Secretário de Estado de Comunicação Social, e apoio para o Ministério da Saúde em termos de campanha liu-se RTTLEP, TATOLI, Média Rototo, nebe halo operação em Timor-Leste, com a vantagem no resultado positivo, que se emarriu na atusura resi nebe simona vacina, mas bela reta no efeito negativo. Nune, bele atrai população vacimo vacina, relaciona o caso nebe acontece, ema ida lá convida depois simo vacina iha Bobonaru, e nini processo de investigação lá ojela. Recomendação para o Altolo. Recomenda para o Ministério da Saúde a controla de retorno saúde. No CEF Centro de Saúde Ciro Roto e o município Roto, não é necessária efetividade de campanha de sensibilização para a população e a nível suco na aldeia, com a importância da vacina. Dados nebe publica a página oficial Ministério da Saúde, Palácio das Ciências, Tolorong Valo, Fulan Julio, Tinangne, progresso vacina contra COVID-19, cumulativo primeira dose, ba território Tomak Hamutuk, Rihung Atus Rua Ron Resin Rua, Atus Sira Tolong Resin Valo, Honya Pursentu, Ron Resin Sia Pontuhat, no vacina cumulativo segunda dose, ba território Tomak Hamutuk, Rihun Ruan Resinen Atus Hat Nenul Resin Hat, Honya Pursentu, Tolu Virgula Limanul Resin Ida, Kerindu Santos, Anisetu Leite, GMN.